Prepare-se. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Prepare-se para viver uma nova emoção. Está chegando um novo ano. É hora de se despedir do ano que passou. É hora de reviver as lembranças, de sacudir a poeira, de lavar a alma e guardar cada momento lá no coração. Porque agora é hora de apostar no futuro, de brindar o amanhã, de celebrar o que está por vir, de fazer do final um novo recomeço. Dizem que o tempo transforma tudo, mas quem realmente pode transformar tudo somos nós. Afinal, a gente só precisa de um segundo para começar a reinventar esse tal de tempo, para recomeçar a transformar a vida, transformar o Brasil, transformar o mundo. Que tal um ano com mais esperança, com mais tolerância e paz? O futuro começa em algumas horas, então eu desejo a você um feliz ano novo. Envie esta mensagem a todas as pessoas que são especiais para você. Se a pessoa que te enviou esta mensagem também significa algo para você, mande de volta.